No dia em que a menina nasceu, a mãe mandou afiar a tesoura. Cabelo comprido dá muito trabalho, disse. E na primeira noite de lua nova, um a um, cortou-lhe todos os cachos. A partir de então, sempre que a noite trancava a lua em sua boca escura, a mãe tosquiava o tanto que havia crescido. Nem adiantava o choro da menina pedindo tranças. É para dar forças, resmungava a mãe entre fechar de lâminas. Passados os anos, porém, percebeu que cada vez mais difícil se fazia a sua tarefa. Cega à tesoura, lutava duramente para podar a brotação das mechas. Comprou tesoura maior, mais resistente, que logo perdeu o corte e a resistência. Em vão tentou faca, facão, machado. Nada mais parecia capaz de cortar aqueles fios brilhantes como aço. E noite chegou em que, negro o céu, os cabelos da moça puderam enfim crescer livremente. E crescer, batendo nos ombros, descendo pelas costas, passando da cintura, tocando o chão, e no chão se arrastando como um manto. Só ela podia tirar fios de seus cabelos. Escolhia um bem bonito, com os dedos seguia seu caminho até a raiz e delicadamente o colhia como uma flor. Mas a cada fio colhido emanava da cabeça uma gota de sangue. Vermelho brilhante, que ia rolando pelos cabelos, enrijecendo-se em transparências até chegar no chão, precioso rubi. Vendo a riqueza cair a seus pés, a velha não se cansava de pedir fios e mais fios. Chorosa, falava que a roupa lavada fugia ao vento, sujava-se sem ter onde secar. E a filha, compreensiva, escolhia o mais forte dos fios para estendê-lo em varal, prendendo as brancas asas dos lençóis. Lamentosa, reclamava da velhice. Tão surda estava que já não ouvia o canto da cotovia ao amanhecer. Talvez se a tivesse mais perto. E a filha, compassiva, descobria o mais flexível dos fios para trançá-lo em viveiro e aprisionar o pássaro da manhã. Queixosa, afirmava que, sem ter onde crescer, a glicínia na certa morreria. E a filha, concessiva, extraía o mais comprido dos fios e com ele armava a pérgola em que a glicínia deitaria suas flores. Fio após fio, rolavam os rubis que a velha rapidamente escondia em seus bolsos. Fio após fio, espalhava-se a fama daqueles cabelos que pessoas vinham de longe para admirar. Fio após fio, a fala da moça única acabou chegando ao palácio, onde o rei, há muito desejoso de estender uma ponte até o reino vizinho, pediu que a trouxessem até ele. Pode ir, disse a mãe à filha quando os mensageiros reais chegaram à sua casa, mas não tire um único fio longe de mim. E estando afinal a moça parada diante do trono, extasiou-se a corte com a cachoeira de cabelos que ondulavam ao menor movimento, escorrendo atrás dela pelas salas. Extasiou-se ainda mais o rei, logo pedindo alguns fios para unir os dois penhascos sobre o rio. Amanhã vos darei, respondeu ela numa mesura. De volta ao seu quarto, colheu sem hesitar o primeiro fio, que emendou no segundo, que no terceiro emendou. E pela porta foi empurrando aquele cabelo mais que corda, aquele fio mais que cabo, serpente atravessando a soleira, seguindo pela rua, cruzando a praça, passando por fontes e jardins, até chegar ao portão do palácio. Nada antes havia sido visto de tão resistente.
Nada antes havia sido obtido de tão longo, e naquele mesmo dia tiveram início os trabalhos da ponte. Nos bolsos da velha, mais 3 rubis haviam ido se juntar ao tesouro já acumulado. Passado algum tempo, e estando pronta a ponte, novamente o rei mandou chamar a jovem. Iriam até o penhasco atravessar pela primeira vez para o outro reino. Pode ir, disse a mãe quando os mensageiros reais chegaram à sua casa, mas só se for atrás de mim. E empavonada saiu rumo ao palácio, seguida pela filha. Em festa reuniu-se a corte, que, rodeada pelo povo, entre cantos e danças, chegou finalmente ao penhasco e de lá, agitando braços e estandartes, saudou a corte vizinha do outro lado. Já o rei avançava para dar os primeiros passos sobre a ponte, quando a velha se adiantou, roubando-lhe o caminho. Serei eu a primeira, mãe dessa filha tão preciosa. E sem esperar, seguiu sobre o vazio. Mas seus passos são duros para a ponte tão delgada que balança o vento, e pesam demais os rubis amontoados nos bolsos. Súbito, o pé resvala, pende o corpo, a mão sem força não encontra apoio, e perdida toda a altivez, a velha despenca em direção ao rio, enquanto no escuro da roupa as pedras de sangue tilintam umas contra as outras. Debruça-se a corte na beira do penhasco. Debruça-se a corte vizinha que espera do outro lado. Lá embaixo nada aparece. Na garganta escarpada a água corre verde, profunda, sem espumas. Acima, respira o vento da tarde roçando as costas nos fios estendidos. Breve será a noite. Então o rei oferece sua mão. E apoiando-se nela, de leve, a moça avança pela ponte, unindo os 2 reinos sob aplausos das cortes.